O Superior Tribunal de Justiça afastou o Ministério Público Federal de um processo em que atuava junto com o Ministério Público do Estado de Minas Gerais. A repórter Jéssica Castro tem os detalhes. No caso analisado, os Ministérios Públicos Estadual e Federal, Procon e Movimento das Donas de Casa de Minas Gerais entraram na justiça contra duas operadoras de TV a Cabo. Eles questionavam a cobrança da taxa de instalação e mensalidade de ponto extra. O Tribunal de Justiça Mineiro manteve a legitimidade do Ministério Público Federal de atuar no caso. No STJ, o relator, ministro João Otávio de Noronha, destacou que os ministérios públicos estadual e federal têm a atribuição de zelar pelos interesses sociais e integridade dos consumidores, mas explicou que se esses direitos e interesses já estiverem devidamente amparados pela iniciativa do Ministério Público Local, não há necessidade do MPF atuar no mesmo caso. Sendo assim, os dois ministérios públicos, estadual e federal, só podem atuar juntos se houver uma razão específica que justifique que a presença deles na ação